Vamos falar algumas coisas aqui sobre Brasil e Argentina. Primeiro, quem foi o responsável, o inteligente, o competente que vendeu o ingresso misto para brasileiros e argentinos? Quem foi o rapaz que teve essa brilhante ideia? Porque esse rapaz aí tem que ser exaltado, porque ele conhece rivalidade, ele sabe tudo sobre Brasil e Argentina, porque eu vou te falar, hein? Tem que ser muito inteligente para fazer o que ele fez. Porque vai tomar no cu só falando desse jeito, irmão. Na moral, só falando desse jeito. O cara colocou Brasil e Argentina juntos. Juntos, sem uma corda, igual era antigamente no Maracanã antigo, que a polícia fazia o cordão de isolamento com uma corda. Nem isso teve. Brasileiro aqui, argentino aqui do lado. Tu fazia assim, ó. Tu dava-lhe um peteleco, dava um dedado no cu de um argentino. Caralho, os caras são muito maluco. Muito maluco. Aí a polícia teve que agir, porque na verdade também a confusão começou porque brasileiros vaiaram o hino da Argentina e argentinos ficaram putinhos com isso. Mas quando o brasileiro vai lá na Argentina, eles imitam macaco, falam um monte de merda. Mas vaiar o hino da Argentina também não pode. Ah, ô, vão se fuder pra lá, vão se fuder pra lá. Aí a polícia teve que agir e a polícia meteu-lhe a porrada em um monte de argentino que tentou encarar, porque eles tentam mesmo. E se a polícia não... A polícia não for firme, entra na porrada. Igual a polícia de São Paulo entrou lá, se eu não me engano, no River Plate, São Paulo, no Morumbi. A polícia do Rio meteu-lhe o sarrafo e fez o certo, o BEP. Parabéns pro BEP. Meteu-lhe a porrada sem pena, sem dó e sem piedade. Vamos falar de jogo? Jogo horroroso. Horroroso. Pior do que Champions League da Baixada Fluminense. Tu vai lá na Baixada ver Belfor Roxo contra Queimados, o jogo é melhor. O jogo é melhor, pô. Jogo ruim, fraco tecnicamente. A primeira finalização do Brasil aconteceu com 40 minutos de jogo. Ah, vamos parar com a sacanagem. E eu vi Romário, Rivaldo, Ronaldinho Gaúcho, Ronaldo Fenômeno, Djalminha, Maradona, Riquelme, Verón, Ortega, Crespo, Batistuta, tudo assim, ó. Era porrada, era rivalidade, era futebol, mas tinha gol, tinha emoção, tinha polêmica, entendeu? Era 4x2, 3x3, 3x0, 5x2, jogo assim, jogo fraco, fraco. Jogo horroroso. Outra coisa aqui também que eu quero falar. Um monte de gente pedindo a cabeça do Diniz. O Diniz é um treinador que tem que ter tempo para trabalhar. Já falei, ele aceitou sabendo. Ele tem culpa porque convoca mal, escala mal e os jogadores são fracos. A verdade é essa. Pode botar quem for, Ancelotti, Chupalote, Culolote, pode botar todo mundo. Não vai dar resultado, porque a seleção brasileira é fraca. E outra coisa aqui, eu não estou defendendo o Diniz não, tá? Outra coisa aqui, em 93 o Brasil teve dificuldade para se classificar para a Copa e foi campeão em 94. Em 2002 teve dificuldade para se classificar e foi campeão do mundo. Vai ser campeão do mundo? Não, sabe por quê? Porque não tem talento, não tem craque, não tem jogador qualificado para fazer a diferença. E outra parada para finalizar, um monte de comentarista aí, de repórter, de pessoas que vivem do futebol, pediram pra caralho o Diniz. Agora o cara não dá resultado, estão marretando o cara, falando que o cara não tem competência, que o cara não sei isso. Ah, vocês um dia quer, no outro dia não quer? É por isso que eu não sirvo, Eu falo isso aqui, ó. Eu falo o que eu penso. Eu não faço campanha. Se eu fizer a campanha, eu banco a campanha até o final, entendeu? Porque eu tenho uma filosofia, uma ideologia, e eu não vou mudar por 4 resultados bons ou 4 resultados ruins. Mas a maioria da imprensa age assim. Vou te falar, que meio sujo.